A Bob Esponja! Por que você tem sempre que estragar os meus planos? Plantão! De novo tentando roubar a receita do hambúrguer de Siri. Tá bom, tá certo. Você me pegou. Tá contente agora? Sabe, isso me lembra a vez em que o seu Sirigueijo me confiou a receita do hambúrguer de Siri. Não quero te aborrecer com minhas histórias bobas. Oh, não! Você nunca me aborreceria, Bob! Bom, tá legal. O seu Sirigueijo me chamou na sala dele. Bob Esponja, já faz algum tempo que você trabalha aqui, então acho que posso confiar em você. Está na hora de te contar. Quer dizer? Sim, a fórmula do hambúrguer de Siri. Me siga, filho. Temos que ir aonde ninguém jamais nos escute. Finalmente conseguimos. Depressa, na minha sala, antes que alguém nos veja. O quê? Andaram em círculo? Por que vocês não ficaram no Siri Cascudo? Para ter certeza de que ninguém nos seguiria. Aí o seu Sirigueijo chegou pertinho e sussurrou a receita. Tá certo, continua. Lembre-se, nunca vai poder contar para uma alma viva. Espera um pouquinho aí. O que é isso? Acabou a tinta na minha caneta. Pronto, pode continuar. Planta, nunca vai pegar a minha fórmula, nem mesmo num flashback. Não consegui dinheiro nenhum. Eu nunca deixei ninguém doente de inveja. E eu não pude dormir hoje de manhã. Pessoal, não podemos desistir agora. Entramos nessa fria juntos e temos que sair da mesma forma. Pelo freezer? Não, usando nossas cabeças. Bolando um plano elaborado para escapar? Não, batendo com um ariete. Muito bem, agora vai. Eu tô sentindo. Tá legal? Prontos? Minha nossa, nós conseguimos. A receita do hambúrguer de Siri é minha. Levou um buzilhão de anos, mas eu consegui. Essa não. A receita do hambúrguer de Siri? O que está fazendo aqui? Eu devia saber, Plankton. Oi, Siriqueijo. Feliz aniversário? É hora do despacho. Não, por favor, não. Siriqueijo, por favor, não aguento mais. Chega de me despachar, por favor, por favor. Tudo bem. Já que estou de bom humor, vou pegar leve com você desta vez. Pronto. Boa viagem, Plankton. Até que isso não é tão ruim. Todo mundo parece formiguinha daqui de cima. Espera, socorro.